Aí, Jeff, você falou que só pega quem pesca? Ontem, isso? Por isso que eu vim pescar hoje, ó. Acho que agarrou na pedra. Sabia? Já subiu, a carretinha tá parada ali. É, aí, ó. 30 metros, mas não sobe não, Jeff, ó. Badez lá com o facão na mão. Convidado do dia, Badez. Rodrigo, parece que não sabe pescar, só vem atrás da gente. Aí, ó. Botando nessa rola. Só pega quem pesca, gente. Aqui é Barão do Mar, rapaz. 19 metros, ele tá pesado. É, agora ele tá brigando mais não, porque já, porra, também. Deve ser um peixe sapo, né? Muito pior. Deve ser, tá de boca aberta aí, vem cheio d'água, né? Olha o Badez, Badez fazendo a isca lá, ó. Vai pra lá, vai pra lá. Brilhou, brilhou. Acho que é um peixe sapo, Jurura. Vai pra lá, rapaz. Vai bater, vai bater essa porra aí. Acho que é um peixe sapo, Jurura. Vai boiar lá, Jurura, ó. Eu vou longe pra caralho. Olha lá, Jurura. Olha lá, Jurura. É um peixe sapo. Peixe sapo gigante, Jurura. Liga isso aí, Jeff. Aí, Jeff. Tem um isoco lá, um bocadinho de meio quilo. Ainda vem uma isca ainda ali, ó. Aí, ó. Tamanho da criança. Agora mais, agora mais, não vai. Puxa mais, puxa mais, não vai passar. Namoradinho de 4 quilos, Jeff. Ó, Rodrigo ali, ó. Rodrigo até ficou meio bolado, ó. Cadê o bicheiro, Badez? Tá aí? Ó, o filhote do Cherne, olha o filhote do Cherne. Ah, fala sério, Cherne de 4 quilos, rapaz. Olha o tamanho aqui. Aqui tem 15 quilos, rapaz. Já tava aqui tempo, rapaz. Aí, Jeff, ó. Eu não pego namoradinho de 4 quilos, não, rapaz. Olha lá, ó. Cherne de 15 quilos ou mais. Pesado pra caralho. Já tem uns 20 quilos essa porra. Valeu.